Na antiga Índia existiu uma lenda anterior à religião hindu, a mais antiga religião do planeta. Ela nos fala sobre uma grande ilha de beleza inigualável, localizada no centro do mar da Ásia Central, ao norte do atual Himalaia. Lá vivia uma raça de pessoas divinas com estranhos poderes que viviam isoladas, sem qualquer tipo de comunicação com o mundo exterior, exceto por uma série de túneis profundos que levavam a todas as direções, passando debaixo de continentes inteiros e até de oceanos. Nesta ilha isolada, floresceu uma sociedade a um ritmo extraordinário. A ciência e as artes se desenvolveram pacificamente, nunca ameaçados por guerras ou epidemias. De maneira proposital, permaneceram escondidas para proteger sua riqueza das calamidades que habitualmente atormentavam seus irmãos e irmãs do mundo exterior. Mas uma força tremenda estava prestes a cair sobre a Terra, e até mesmo essa utopia estava condenada à destruição caso ficasse em seu lugar. Este espaço de terra chegaria a seu fim por uma grande inundação ou por uma força invasora de proporções épicas. E o motivo exato não é conhecido. Mas a história nos conta que o povo da ilha conseguiu escapar passando por esses túneis e assim reconstruíram sua civilização inteiramente dentro da terra. No entanto, ao longo dos milhares de anos, a grande maioria dos acessos para esses túneis cederam. Porém, agora já não eram mais uma ilha. Agora era um reino subterrâneo, um império perdido que ficou conhecido como a Agartha. Os misteriosos caminhos ocultos que levam a Agartha estão nas ruínas das antigas cidades da Índia, como Ellora, Elefante e as cavernas de Ajanta, no Afeganistão, e Hindu Kush. Se tomarmos a lenda da ilha de maneira literal, seria algo muito estranho, uma vez que não existe oceano ao norte do Himalaia, somente nos desertos de Taklamakan e de Gobi. Ou de Kakinguga, seríamos aconselhados a não tropeçar nas inúmeras espinhas de peixe, restos de recifes de corais, além, claro, dos fósseis de lírios do mar encontrados até em alguns picos mais altos. Curiosamente, antes da deriva continental onde a Índia colidiu com a Eurásia, o poderoso Himalaia, chamado de o telhado do mundo, era o Mar de Tétis. Mas se o Himalaia uma vez esteve debaixo d'água, onde estariam os túneis que supostamente se estendem por todo o mundo? E por que os mitos sobre deuses ou pessoas divinas que viviam em cidades subterrâneas protegidas das calamidades aparecem nas tradições e culturas de vários continentes, da África, da América até a Ásia? Para responder a isso, traçaremos suas raízes de volta ao alvorecer das civilizações que foram se perpetuando pelos homens. Veremos depoimentos de testemunhas oculares daqueles que alegaram terem visitado a civilização perdida da Terra Interior. É um erro acreditar que o conceito de Agartha seja algo simples. Um reino interior da Terra ligando todos os continentes do mundo por meio de uma extensa rede de túneis. No entanto, nossa investigação nem momento é fácil. A localização exata dessas passagens e os meios de entrada são conhecidos apenas por certos iniciados, e os detalhes são cuidadosamente guardados, porque esse reino é um vasto depósito de conhecimento secreto. Alguns afirmam que o conhecimento armazenado é derivado da civilização perdida de Atlântida e das pessoas que foram os primeiros seres inteligentes a habitarem a Terra. No entanto, se trata de um tema extenso e arcaico, tipicamente distorcido pelas teorias da conspiração, mas buscaremos pistas sobre a existência de uma genuína civilização da Terra Interior, onde permanecem documentos obscuros. Como os enigmas dos lamas budistas, os ensinamentos perdidos de um assim chamado culto à Agartha e nas mitologias que falam sobre túneis em todo o mundo.
Vamos começar por um estudioso francês chamado Alexandre Saint-Yves e as bizarras circunstâncias sobre como acidentalmente ele veio a conhecer o mundo secreto. Saint-Yves hoje é uma figura enigmática, quase desconhecida, filósofo e ocultista do século XIX, e seus escritos e ensinamentos pavimentaram a fundação da tradição esotérica francesa. Grande parte disso foi devido à sua curiosidade insaciável pelos mistérios do mundo. Ele ensinou que o corpo político deve ser tratado como um ser vivo, como uma elite espiritual, intelectual, no poder, como o seu próprio cérebro. Em sua busca pela compreensão universal, em 1885, decidiu ter aulas de sânscrito, a língua ancestral de todas as línguas indo-europeias modernas e filosóficas da Índia. No entanto, aprendeu muito mais do que se esperava. O guardião de Saint-Yves era Hadi Harif, que se acreditava ser um príncipe afegão, e por meio desse personagem misterioso, Saint-Yves aprendeu muito sobre as tradições orientais e sobre a garta. Ele teria se estabelecido na França como um vendedor de pássaros e professor de línguas orientais. No entanto, suas verdadeiras origens são completamente nebulosas. Estudando o hebraico antigo, entregou ao mundo um trabalho inovador chamado A Missão dos Judeus. Os manuscritos e os roteiros de suas aulas foram preservados na biblioteca de Sorbonne e provam que era altamente instruído e que ensinou a arte da nobreza. Sua primeira lição aparece sob o título O Mistério de Agartha, escrito em sânscrito, direcionado ao Monsenhor Max Yves de Paris. Hadi assinou seu nome como um símbolo enigmático e chamou a si mesmo de Guru Pandit da grande escola agartiana. Em outro lugar, ele se refere à Terra Santa de Agartha. Saint-Yves foi informado de que essa escola preserva a língua original da humanidade e seu alfabeto de 22 letras, chamado Vatan ou Vatakian. Saint-Yves perguntou atentamente ao Guru o que era essa grande escola agartiana, mas recebeu respostas vagas. Mas o ocultista francês não desistiu facilmente. Estudando com Hadi 3 vezes por semana, compilou vários cadernos, incluindo trechos de suas conversas informais, todas escritas em sânscrito. Elas tinham frases como elementos para o rito de Agartian sozinho para o uso dos iniciados, ou a Terra Santa de Agartha, e como ele conseguiu deixar Agartha. Ao longo de suas aulas, Hadi falou longamente com Saint-Yves sobre Agartha e sobre seu misterioso protetor chamado Mestre do Universo. Era uma das muitas maneiras para se referir a um ser espiritualmente e fisicamente superior a qualquer outro no mundo. O que quer que Agartha realmente fosse, este reino deveria preservar uma grande sabedoria e conhecimento antigo. O Vatanian, o antigo manuscrito secreto de 22 letras, traça o caminho de volta às origens da civilização. Se você assistiu ao nosso documentário sobre o livro de Enoch, sabe que Vatanian é outro exemplo da linguagem primordial ou da linguagem adâmica. Hardy poderia escrever essa linguagem estranha tão fluente e belamente quanto o seu francês e o sânscrito. Saint-Yves, há muito obcecado sobre as raízes secretas da linguagem, viu seu nome escrito em caracteres vatanianos com uma nota lateral. Aqui, de acordo com seu desejo ardente, mas realmente você ainda não está suficientemente preparado para o Vatania, lenta e seguramente. No entanto, mesmo sem todo o conhecimento de seu professor, Saint-Yves logo descobriu que seu treinamento o capacitou a receber mensagens telepáticas do Dalai Lama no Tibete, bem como realizar viagens astrais para Agartha. As informações detalhadas de seus encontros foram convertidos em uma série de livros chamado Missões. Na Missão à Índia, ele conta que Agartha é uma terra desconhecida em algum lugar do leste, abaixo da superfície da Terra, onde uma população de milhões é governada por um soberano pontífice, que é assistido por 2 colegas, o Mahatma e o Mahanga. Seu reino, explica Saint-Yves, estava localizado no subsolo e escondido dos habitantes na superfície, no início do Kali Yuga, que remonta o ano de 3200 a.C. Hoje, essa localização seria abaixo da superfície da Terra, nos algores, nas cordilheiras do Himalaia.
Ele explica que os magos de Agartha tiveram que descer às regiões infernais para erradicar o caos da Terra e acabar com a energia negativa. E de vez em quando, Agartha envia emissários ao mundo superior de quem eles têm conhecimento perfeito. Cada um dos sábios realiza seu trabalho na solidão, longe de qualquer luz, sob as cidades, nos desertos, nas planícies ou nas montanhas. Agartha também desfruta dos benefícios de uma tecnologia avançada muito além da nossa. Não apenas as últimas descobertas do homem moderno, mas toda a sabedoria da época está guardada em suas bibliotecas. Entre seus muitos segredos estão os da relação da alma com o corpo e dos meios para manter as almas dos mortos em comunicação com os encarnados. St. Ives conta que os seres superiores foram verdadeiros autores da sinarquia e quando o mundo adotar essa, Agartha será revelada. Sem dúvidas, esse trabalho é a primeira descrição completa de Agartha no mundo ocidental. Agora, vejamos com atenção esses detalhes que serão extremamente importantes quando cruzarmos e compararmos com outras fontes. Os protetores do conhecimento e toda a sabedoria coletada das eras foram consagrados em suas enormes bibliotecas de pedra na escrita vataniana. Por muito tempo, essa civilização oculta desfrutou do avanço da tecnologia em um ritmo maior que nosso, incluindo iluminação a gás, ferrovias e viagens aéreas. E ao descrever uma de suas tecnologias mais proeminentes, St. Ives prevê com precisão a fibra ótica mais de um século antes de sua invenção. Ele descreve e cita caminhos elétricos, não de aço, mas de vidro flexível que não esgotam imprudentemente as reservas de carbono do planeta, nem o sela como uma armação de ferro, não menos propício para a propagação de algumas pragas cósmicas. Como os agartianos evoluíram separadamente do resto do mundo, desenvolveram duas línguas que conseguem falar de maneira simultânea. Como um literalista inibalável, Missão da Índia não foi planejado para ser lido como uma alegoria ou fantasia. O ocultista francês estava falando sério em cada palavra que escreveu e apresentou sobre Agartha, como um lugar geograficamente factual que pode ser encontrado a quem souber procurar. Adif assinava cada uma das páginas do caderno de St. Ives com sua marca de aprovação. Neste ponto, as aulas de sânscrito terminaram por razões desconhecidas. Ao mesmo tempo, centenas de cópias do Missão à Índia de St. Ives são impressas e estavam prontas para serem distribuídas por toda a França, quando ele, de repente, retirou o livro e ordenou que todas as cópias fossem queimadas. A única que restava era um manuscrito em sua posse pessoal. Isso provavelmente teria sido perdido no esquecimento, mas St. Ives, que não tinha filhos, deixou seus pertences para seus enteados e entregaram ao ocultista francês o Dr. Gerard Encausse, mais conhecido como Papus. Ele omitiu várias partes do manuscrito e permaneceram perdidos até hoje. Surgiram várias teorias sobre o motivo que St. Ives mandou destruir sua preciosa obra. Algumas fontes afirmam que ele agiu sobre as ordens da grande escola agartiana, porque uma sabedoria, uma vez não compreendida e assim publicada, era o mesmo que lançar pérolas aos porcos. Outros, no entanto, disseram que foi ameaçado com um punhal dos iniciados caso revelasse os segredos de Agartha. Independente da verdadeira razão, a revelação pública de Agartha não aconteceu durante a vida de St. Ives, mas há evidências que ele permaneceu com sua crença. Em sua última obra, Arqueômetro contou na época a autoridade pacífica de Agartha, que une ciência e fé, durava 55.647 anos e continuava abençoando todos os cultos e todos os credos. Mas por que St. Ives achou a ideia de Agartha genuinamente incrível? Podemos supor que durante os estudos do sânscrito e sobre a tradição judaica da Cabala, ele se deparou com uma antiga revelação, que não só era o Jardim do Éden uma verdadeira utopia física localizada na Terra, mas, mais precisamente, nas profundezas do planeta e poderia ser alcançado viajando através de uma caverna. Hoje essa caverna é conhecida como a Caverna dos Patriarcas, marcados pelos judeus como a Caverna de Macpelá,
e para os muçulmanos como o Santuário de Abraão, servindo como um dos locais de peregrinação mais consagrados e sagrados em ambas as religiões. Como vimos, o Zohar, na Cabala Judaica, assim como outras fontes antigas da região entre Israel e o Mar Morto, o Jardim do Éden deve realmente ser pensado como reino interior da Terra. Mas esse paralelo entre o Éden e a Garta não deve te surpreender, porque estamos falando de uma crença em outro mundo, mais sagrado e dentro do planeta Terra. Há mais motivos e argumentos para tratá-los ambos como mito. Todavia, é impossível contar o número de culturas antigas que nos falam exatamente sobre reinos internos da Terra e até de uma civilização inteira. Na América do Norte, os navarros acreditam que seus ancestrais surgiram do mundo subterrâneo sob as montanhas navarras. Os astecas dizem que 7 tribos saíram das cavernas de Atlã. Os líderes das tribos Creek dizem abertamente que a terra se abriu no ocidente e os riachos saíram. A história da criação de Pani conta que todas as coisas vivas vieram debaixo da terra. Os Uni acreditam que, antigamente, todos os homens viviam em cavernas no centro da Terra. E, novamente, sobre os túneis, temos a antiga lenda Apache sobre a caverna longa e profunda no Arizona, que leva ao reino interior habitado por uma tribo misteriosa. No entanto, são muitas lendas que dizem o mesmo, porém, há paralelos mais próximos com a Garta, como a cidade perdida de Shambhala, em especial de histórias que descrevem uma rede de túneis. Por ora, deixo essa citação do livro Registros do Passado, escrito pelo influente assiriologista Archibald Salsi. Há uma morada que os deuses criaram para os primeiros seres humanos, uma habitação em que eles se tornaram grandes e aumentou em número e a localização dos quais é descrito em palavras exatamente correspondentes aos de iranianos, indianos, chineses, literatura hebraica, asteca, ou seja, no centro da Terra. O relato de segunda mão de St. Ives sobre a Garta provavelmente teria sido esquecido como uma brincadeira selvagem da imaginação, caso não fosse um cientista polonês chamado Ferdinand Ossenwick. Conhecimento de Ossenwick sobre o reino oculto veio depois que ele conheceu um sacerdote que falava a língua russa, com o nome de Tushengon Lama, outro que fugiu da Revolução Russa. Ele dizia ter uma amizade pessoal com Dalai Lama, então governante supremo do Tibete. Foi através dele que Ossenwick aprendeu os primeiros sinais de Agartha, de modo que foi inspirado a investigar as histórias para finalmente fazer o primeiro relato detalhado e moderno sobre o reino subterrâneo em 1922. Ele publicou o livro Bestas, Homens e Deuses, um relato de sua fuga dos bolcheviques pela misteriosa Mongólia, a terra dos demônios. Frequentemente parava para falar com os monges e os lamas budistas sobre as tradições associadas aos lagos, cavernas e mosteiros. Dr. Ossenwick contou que em suas viagens à Mongólia era muito comum homens e animais, sem motivo aparente, pararem suas trilhas, silenciosos e imóveis, como se tentassem ouvir algo. Muitos cavalos, ovelhas e gados fixavam sua atenção e até se agachavam perto do solo. Os pássaros não voavam, as marmotas não se moviam e os cães não latiam. Certa vez ele perguntou a um velho pastor mongol o que acontecia naqueles momentos. O céu e a terra paravam de respirar. O vento não soprou e o sol não se moveu. Todos os seres vivos, com medo, foram involuntariamente lançados em oração e aguardavam seu destino. Sempre foi assim, sempre que o rei do mundo em seu palácio subterrâneo ora em busca o destino de todos os povos na terra. Embora o pastor não tenha dado um nome para este lugar, disse que ali é onde vivem os governantes invisíveis de todas as pessoas piedosas, o rei do mundo ou Brahma. Ele pode falar com Deus como eu falo com você. Ele tem dois assistentes, o Matya,
o que conhece os propósitos de eventos futuros, e o Manga, governador das causas desses eventos. Ele conhece todas as forças do mundo e lê todas as almas da humanidade e o grande livro do destino. Durante sua viagem, Tujeshun Lama contou a Aung San Suu Kyi sobre os poderes milagrosos dos monges tibetanos e do Dalai Lama. Eles canalizavam uma fonte subterrânea de poder milagroso, mas existia um homem ainda mais poderoso que o Dalai Lama. Era o rei do mundo em Agartha. Seu enorme poder era tal que poderia destruir áreas inteiras do planeta da mesma forma que poderia ser aproveitada, assim como sua vasta tecnologia, como meio de propulsão para os veículos de transporte. No entanto, os leitores modernos de Aung San Suu Kyi apontam que sua recontagem de 1922 é, na verdade, uma previsão da energia nuclear, como a bomba atômica e os aviões. Uma verdadeira tecnologia que hoje ainda é considerada muito perigosa para o uso civil. No entanto, há muita equivalência nos relatos do Dr. Aung San Suu Kyi e do St. Ives, sobretudo quando a noção de um reino subterrâneo chamado de Agartha, sua trindade espiritual conhecida como Brahma, Matya e Mahinga, que são grafias ou pronúncias ligeiramente alteradas de St. Ives, como Agartha, Brahatma, Mahatma e Mahanga. A princípio, mais parece um plágio, já que St. Ives escreveu Missão da Índia 36 anos antes da publicação do relato de Aung San Suu Kyi. Bem, para nossa investigação, seria um caso óbvio, não fosse por alguns fatores. Dr. Aung San Suu Kyi manteve um diário e até trouxe de volta muitos itens de viagens através da Mongólia, fornecendo assim provas que sua jornada realmente aconteceu. Em segundo, ele foi investigado pelo filósofo francês e erudito védico chamado René Guénon. Ele nos afirmou que antes nunca havia lido St. Ives, cujo nome ainda era desconhecido para ele antes da tradução francesa de seu livro e, de nossa parte, não temos motivos para duvidar de sua sinceridade. Guénon, insatisfeito com sua investigação, entrou em contato com os colegas orientais para obter informações, que após 2 anos de compilações, publicou a obra O Rei do Mundo, examinando especificamente a lenda de Agartha. Convincente, disse: sabemos, através de outras fontes, que histórias deste tipo são amplamente as atuais da Mongólia em toda a Ásia Central, e podemos acrescentar que há algo semelhante nas tradições da maioria dos povos. Ao longo dos anos de pesquisa independente, Guénon foi informado sobre uma vasta rede de túneis e cavernas de centenas de quilômetros que foram pensados para levar a um verdadeiro centro de governança mundial. Este lugar aparece diversas vezes como uma lenda de uma ilha que sobreviveu às catástrofes na Terra, permanecendo escondido nas profundezas do subsolo. Em todas as tradições, o mesmo. É um cofre impenetrável onde todos os conhecimentos e da sabedoria da história estavam. Ao final de seu livro, Guénon debate se Agartha era um lugar real ou um conceito simplesmente metafórico, trazendo conceitos e significados de interno e externo. O interior implica na compreensão profunda e realização espiritual. O exterior, porém, puro e simples, é a noção que ele realmente existia fisicamente, e neste caso, um poderoso e antigo reino escondido sob a superfície da Terra. Curiosamente, mesmo se decidirmos refutar os 3 autores até agora, acreditando ou não, de fato temos 3 fontes independentes falando sobre Agartha. Isso nos prova que o conceito, ou apenas o nome, não é uma invenção dos ocultistas ocidentais do século XIX. A primeira fonte independente são os manuscritos do príncipe Hadith Harith, escrito antes de conhecer St. Ives, tornando a única evidência concreta que o termo Agartha tem uma origem oriental. A segunda fonte independente é um livro escrito pelo historiador Louis Jacouliot, que em 1883, 12 anos antes que St. Ives começasse suas aulas de sânscrito, tornando esta a primeira menção verificável do reino subterrâneo.
Chakuliote, o magistrado do sul da Índia, por muitos anos coletou textos sagrados e contos do Oriente e partilhou eles com o mundo ocidental. Em 1873, ele escreveu sobre uma cidade do Sol, conhecida como Asgartha, que foi governada por sucessivos Brahmanas, os antigos reis sacerdotes indianos, até uma conquista por uma força invasora 2 anos depois. Em 1875, expandiu seu relato sobre Asgartha, contando sobre o que estava escondido no subsolo. Este mundo desconhecido do qual nenhum poder humano, mesmo agora quando a Terra acima foi esmagada sob as invasões da Mongólia e da Europa, poderia forçar uma divulgação, é conhecido como o Templo de Asgartha. Aqueles que moram lá são possuidores de grandes poderes e têm conhecimento de todos os assuntos do mundo. A terceira menção independente possível de Asgartha pode realmente anteceder a Chakuliote. Em 1871, o filósofo francês e teólogo Ernest Renan descreveu Asgard, a cidade dos deuses, na mitologia nórdica, localizada lá na Ásia Central. Esta não é uma referência confirmada, mas é definitivamente estranho ler sobre uma terra utópica, foneticamente, geograficamente próxima ao que Chakuliote descreveu 2 anos depois. Esses 3 escritos de Radif, Chakuliote e Renan, em conjunto, são evidências de que a própria Asgartha não seja uma mera fantasia, mas possivelmente um mito que vai muito além do próprio Oriente. Enquanto o mito mais antigo neste vídeo pode ser o da ilha, nossa próxima parada vem de outra lendária cidade escondida chamada Shambhala. Por milênios, há uma crença na existência de um mundo dentro de nosso mundo que aparece em quase todas as civilizações do planeta. No caso das tradições tibetanas, encontramos em vários textos antigos, como o Hindu Vishnapurana, onde se prevê que Shambhala seja o local de nascimento de Kalki, o 10º avatar profetizado pelo deus Vishnu. No entanto, de maneira excepcional e detalhada no Kalakshakra tibetano, um texto que se diz que foi retirado da própria Shambhala. Ainda assim, a magnitude da influência deste reino só entenderemos quando considerarmos que, na verdade, se trata de algo anterior à religião budista tibetana. Ela aparece na extinta cultura Zhangzhung, mencionada nas escrituras Bon, pelo apelido de Taxi Om Long Ring. E essa cultura você nunca ouviu falar no YouTube. Nesta nota, Shambhala é famosa e conhecida como a Terra de Mil Nomes. Foi chamada de Terra Proibida, a Terra das Águas Brancas, dos Espíritos Radiantes e do Fogo Vivo e até Terra dos Deuses Vivos. Os chineses o chamavam de Paraíso Ocidental de Xinguangmu. Para os velhos crentes da Rússia, é conhecida como Reino de Opuna. Os hindus a chamavam de Aryavarta, que em tradução significa a terra dos dignos e talvez seja a atual Asgartha de St. Ives. Segundo St. Ives, o nome Asgartha na língua Vatanian significa inacessível à violência. Já Shambhala é uma palavra sânscrita que significa lugar de paz. Essa é a primeira equivalência entre os dois. Shambhala fica nas profundezas da terra. Um vale verde com uma bela cidade onde vivem pessoas extraordinárias, isoladas do mundo exterior por sua própria escolha. São governados por um rei benevolente e poderoso. É um lugar onde o amor e a sabedoria reinam e onde as pessoas são imunes ao sofrimento, carência e velhice. Mais ainda, Shambhala é sempre falado como um lugar que realmente existe. Este reino oculto pode estar entre as regiões montanhosas da Eurásia, estruturado com um grande complexo de cavernas habitadas sob Himalaia. Algumas lendas dizem que a entrada para Shambhala está escondida dentro de um mosteiro abandonado em um vale remoto. Curiosamente, ao longo dos anos, vários escritores afirmaram que a palavra Asgartha aparece na escritura de 1774 em Shambhala, escrito pelo 6º Panchen Lama.
No entanto, eu confesso, no meu caso é difícil verificar devido à obscuridade do texto. Talvez o divulgador mais significativo do mito de Shambhala no Ocidente foi a controversa ocultista e filósofa russa Helena Blavatsky. Ela estudou no Tibete, viajou pela Ásia em busca de informações sobre Shambhala e particularmente sobre sua conexão com a lenda da ilha do norte do Himalaia. Blavatsky investigou uma coleção de livros antigos preservados na província chinesa de Fujian moderna, que ela chama de o quartel-general dos aborígenes chineses. Lá, muitos textos antigos consideram a região do Tibete como a grande sede do aprendizado oculto nas eras arcaicas, habitada por professores da luz, filhos da sabedoria ou os irmãos do sol. Em termos, se referem àqueles versados na doutrina esotérica ensinada pelos moradores da Ilha Sagrada. E isso você só vê aqui no Mundo Proibido. O resto é plágio. Vamos continuar. No que diz respeito às tradições relativas a essa ilha, e além dos registros históricos dele preservados nos livros sagrados chineses e tibetanos, a lenda está viva até hoje entre o povo do Tibete. A ilha justa não existe mais, mas o país onde uma vez floresceu permanece lá ainda. E o local é bem conhecido por alguns grandes mestres das montanhas nevadas. Por mais que convulsionasse e mudasse sua topografia, pode ter sido pelo terrível cataclismo. De acordo com a crença geral, está situada no noroeste do Tibete. Alguns o colocam nas regiões centrais inexploradas e inacessíveis até mesmo para as tribos nômades destemidas. Outros ainda o colocam entre Namur Nor e as montanhas de Quilom, mas todos acreditam firmemente em Shambhala e falar dela como uma terra fértil e férica, uma vez uma ilha, agora um oásis de beleza incomparável, o local de reunião dos herdeiros da sabedoria esotérica dos habitantes divinos da ilha lendária. E tal oásis supostamente permanece no subsolo. Assim, muitos têm procurado, mas nunca encontrado. O pintor e arqueólogo Nicholas Roach e mais 5 homens partiram em busca do Himalaia. Em seu diário, Roach escreveu que mais próximo que chegar ao reino oculto foi nas montanhas de Altal, no vale de Uimon, após um velho sábio os conduzir dentro de um pequeno templo abandonado. Lá, revelou a entrada para um túnel bloqueado por pedras cuidadosamente cortadas. Ele garantiu que Shambhala se revelaria quando o mundo estivesse pronto. Até esse dia, a humanidade só poderia especular com lendas grandiosas do que poderia ser. Bem, por fim, em nossas investigações, deduzi algumas coisas e te encorajo a debater nos comentários. Primeiro que Agartha é provavelmente outro nome para Shambhala, e a própria Shambhala é uma referência direta à lenda da ilha. Em segundo lugar, com base em milênios de crenças, séculos de testemunhos, bem como a presença extensa e inexplorada de cavernas da região, se Agartha realmente existe, provavelmente está localizada na região do Himalaia Hindu Kush. Muitos testes hidrológicos realizados por expedições de espeleologia sugerem a existência de cavernas de grande escala abaixo da superfície, mas até agora a grande maioria permaneceu inacessível. E sabemos que essa serra já foi um leito do fundo do oceano. Terceiro, que é realmente muito estranho que em todos os continentes do planeta encontramos uma infinidade de lendas contando sobre túneis profundos que levam uma civilização divina, subterrânea e também oculta. Dito isso, vejamos os mistérios em si mesmos. Voltemos à Caverna dos Patriarcas, a suposta porta de entrada para o reino interior do Jardim do Éden. Nessa caverna, muitos artefatos que foram recuperados têm milhares de anos, embora ninguém tenha sido capaz de se aventurar bem mais fundo sobre as primeiras câmaras. Assim como nas pirâmides egípcias, que você sabe muito bem, acredita-se que tenha muitas câmaras e passagens escondidas que serão descobertos. Lá no Egito, já foi confirmado. As câmaras atualmente conhecidas foram encontradas após removerem pedras e bloqueios.
Um quarto foi revelado, removendo uma pedra quadrada específica que marcou de forma diferente dos próximos outros a ele. Por causa do significado religioso da caverna dos patriarcas, acesso às próprias cavernas são quase sempre proibidos, mesmo para os arqueólogos. Por um pequeno período de turbulência política, após a Guerra dos Seis Dias, que conseguiram coletar e explorar alguns artefatos e cavernas. Duas entradas são conhecidas, ambas seladas por uma grade de metal, que é então coberta por uma cúpula. E outra está bloqueada por uma grande pedra. De fato, ninguém realmente tem ideia da profundidade dessa caverna. Como você é inteligente e segue o mundo proibido, sabe que na mitologia maia existe um reino subterrâneo conhecido como Xibalbá, a terra onde o sol se põe, onde é habitado por pessoas divinas, com uma civilização supostamente desaparecida antes da história registrada. E também sabe que no livro sagrado dos maias, chamado de Popol Vuh, ele descreve estruturas e locais reais. Túneis e cavernas foram mapeados sobre o complexo de pirâmides maias conhecidas como Tikal. É real! No Egito, historiadores antigos fizeram várias referências a uma rede de passagens que ligam as principais pirâmides, a Esfinge, outros locais subterrâneos e, em particular, uma colossal cidade subterrânea conhecida lá nas lendas egípcias como a Cidade dos Deuses. No século 5 a.C., o historiador grego Heródoto escreveu o seguinte: lá eu vi 12 palácios regularmente dispostos que tinham comunicação entre si, intercalados com terraços de dispostos em torno de 12 salas. É difícil acreditar que são obra do homem. As paredes estão cobertas de figuras esculpidas e cada pátio é primorosamente construído de mármore branco e rodeado por uma colunata. Perto da esquina, onde termina o labirinto, com grandes figuras esculpidas de animais nele e uma passagem subterrânea por onde se pode entrar. Foi medido com muita credibilidade que as câmaras subterrâneas e passagens conectaram essa pirâmide com as pirâmides de Mênfis. E há um relato correspondente do historiador grego Estrabo. No entanto, esta Cidade dos Deuses permanece desconhecida. É um fato que o Planalto de Gizé tem um enorme sistema subterrâneo, que é uma combinação de túneis artificiais, cavernas naturais e rios subterrâneos que foram continuamente descobertos e mapeados desde 1978. As primeiras religiões indianas, particularmente o jainismo, o hinduísmo e o budismo, acreditavam em um mundo subterrâneo conhecido como Patala, que se traduz literalmente para o que está abaixo dos pés. Um reino descrito como tendo joias esplêndidas, belas florestas e lagos e belas donzelas. Doces fragrâncias e músicas que enchem o ar e o chão revestidos de ouro. Como Shambhala, acredita-se que Patala seja um lugar real, uma civilização composta de reinos e cidades. No mundo da superfície, cavernas guardadas por seres espirituais conhecidos como os Asuras são considerados as entradas para Patala. Talvez o mais interessante sejam os habitantes de Patala. Os Naga, uma raça de seres semidivinos, semi-humanos ou semi-serpentes que ocasionalmente podem assumir a forma humana. Além da Índia, você encontrará uma forte crença nos Nagas em países como Sri Lanka, Camboja, Indonésia, Laos, a Tailândia, Malásia e Filipinas. Cada uma dessas culturas associa os Naga a uma raça de deuses semelhantes às cobras, que vivem no subsolo, e alguns chegam a afirmar que os Nagas são a origem do seu povo. As antigas lendas chinesas de dragões são referência aos Nagas, pois são semelhantes. Elas dizem que são criaturas sábias e poderosas, os mentores de reis e os criadores de reinos. Segundo a mitologia chinesa, a maioria dos dragões vive no céu, mas na verdade existem duas raças de dragões que são terrestres, os Fuzhenglong, que são dragões do submundo que guardam os tesouros, e os Delong, que são dragões da terra, que vivem no subsolo e controlam o fluxo da água. Curiosamente, ambos são exatamente paralelos aos Naga.
Talvez mais profundamente seja uma ligação entre Shambhala e o mundo interior da terra dos Naga, Patala e até Agartha. Pesquisas ou debate, isso foi ventilado. Do ponto de vista mais simples, ambos são descritos como civilizações imensamente belas que estão localizadas no subsolo. São habitados por um espírito, raças de seres intelectualmente e fisicamente avançados que são guardiões de tesouros de muitos tipos. Um desses tesouros é o conhecimento perdido. Todos estão supostamente localizados em torno da mesma região geográfica, com pontos de acesso para serem encontrados nas cavernas lá nas montanhas do Himalaia. As lendas para os reinos são mais antigas do que a história escrita pode explicar. Sua mitologia se infiltra no cânone do hinduísmo e do budismo e até de Patala, sendo principalmente um conceito hindu, Shambhala e budista. Agora pensem, estamos falando dos documentos mais antigos da história da sua existência. Fascinante anotar que St. Ives, como dito anteriormente, gostava dos detalhes. O povo de Agartha tinha duas línguas e poderiam falar simultaneamente. Quando consideramos a língua de uma cobra, os Naga podem realmente ser agartianos. Como último mistério, voltemos ao tempo das lições em sânscrito. Há o guru misterioso da escola agartiana que fez contato com Alexandre St. Ives. Em 1935, Jean Renaud, um influente erudito esotérico francês e colaborador de René Guénon, contou que uma seita hindu estava em busca de um aluno adequado de origem oriental para aprender as doutrinas há muito esquecidas. St. Ives foi escolhido como pilar ideal. Eles enviaram um afegão, o príncipe Hadjit Hari, para transferir esse conhecimento. A evidência para esse segundo índio é corroborada no índice analítico dos cadernos do próprio St. Ives. Ele se refere a um dos seus cadernos como o ensino secreto dos Brahmanes. Este caderno específico conecta as 22 letras do alfabeto vataniano com o hebraico e as palavras de raiz sânscrita. Aparentemente, em algum momento, o projeto não saiu como planejado e o segundo índio considerou St. Ives como um ser indigno. Ele e Hardif interromperam seus ensinamentos e deixaram St. Ives com uma compreensão incompleta das doutrinas do qual ele dedicou o resto de sua vida para descobrir, como vimos na natureza obsessiva e especulativa de seu trabalho final, o Arqueômetro. Mas, em primeiro lugar, porque St. Ives foi escolhido como um vaso ideal para introduzir as ideias de Agartha para o Ocidente? Esta é uma questão que há muito tem sido especulada. A teoria principal é seu trabalho inovador, Missão dos Judeus. No prefácio do livro, St. Ives escreveu extensivamente uma certa carta escrita, por em suas palavras, um dos filiados da grande fraternidade do Himalaia. Assim, é pouco provável que seja pura sorte que, em 1885, uma conexão mútua o apresentou ao príncipe Hadif, que o encorajou a aprender sânscrito, estudar o Bharatanatyam e, eventualmente, descobrir os segredos do alfabeto Vatania e Agartha, aparentemente por conta própria. Infelizmente, a partir dessas evidências que temos disponíveis, parece que St. Ives ficou um pouco entusiasmado demais e empolgado com os conceitos semelhantes ao editor de jornal Alfred Sinet. Alexandre St. Ives acabou acorrentado aos seus preceitos. Embora tivesse o maior respeito pelo Oriente, St. Ives escreveria em seu livro, Missão da Índia, que o mundo de Agartha será acessível para toda a humanidade quando o cristianismo vive os mandamentos que uma vez foram redigidos por Moisés e por Deus. Em seu trabalho final, O Arqueômetro, ele afirmou que eventualmente seria necessário para a Índia converter-se a uma ordem cristã e católica. Jean Renaud expôs o problema mais claramente. Parece que os ocidentais, mesmo quando manifestam tendências tradicionais, não pode resignar-se a não ser superior para o resto do mundo. Pode-se acreditar que tal atitude contribuiu nem um pouco à prevenção de St. Ives de lucrar plenamente com os ensinamentos orientais que teve a ocasião de receber.
Pode ser para sempre um mistério quais revelações foram retidas, mas finalmente é hora de seguir os passos do ocultista francês mais de um século depois e tira suas conclusões que são Agartha. A grande escola agartiana, da qual Hardif e o segundo ídio veio provavelmente, era um grupo obscuro e restrito, o qual passei a referir como culto Agartha. Podemos deduzir que eles realmente existiram, mas só chegou ao conhecimento ocidental em duas ocasiões, a de Louis Jacquelot e Saint Yves. Quanto ao estranho alfabeto e linguagem vatanianos, isso foi realmente bastante desenvolvido e não rudimentar, mas ainda ligado à prática secreta de iniciação. Agora, para a grande questão. Quanto a saber se o reino da Terra Interior, como Agartha, Shambhala ou Patala, realmente existe, ou talvez uma ilha que uma vez se sentou no oceano do deserto de Gobi ou de Taklamã, não há provas concretas, apenas uma estranha coleção de lendas que realmente fazem você se perguntar. E considerando que ambos os desertos e também como as montanhas do Himalaia são algumas das mais extremas e lugares desconhecidos da Terra, não há dúvidas de que muito resta abaixo de nossos pés a descobrir. Então agora eu passo a discussão para você. Existe algum significado para os mitos conectados em todo o globo? Certos túneis e cavernas podem realmente levá-lo a um mundo diferente? E o Oriente realmente guarda os segredos que estão além da compreensão ocidental? Faça o seguinte, deixe suas teorias para serem conhecidas nos comentários e abaixo, e talvez, quem sabe, não resolvemos esses mistérios. Por enquanto, obrigado a você que assistiu, pense, frite seu cérebro, eu sou Wagner Souza, esse é o Mundo Proibido.